E aí galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo aí no nosso canal, galera. A gente está trazendo aqui para vocês o nosso microsistazinho aqui, simples mini system, né? Sei lá, nós apelidamos ele aqui por sapinho aqui na nossa região, tá pessoal? Esse aparelho eu ganhei, estava jogado, né? Que nem vocês viram no primeiro vídeo aí, anterior. Estava jogado, ganhei ele, desmontei, fiz uma limpeza, botei só a placa que faz parte daqui, e aqui, só. A outra principal, não pus não, tá pessoal? Tirei ela fora e fiz umas adaptações aqui. Quais adaptações que eu fiz aqui no nosso aparelho? Nós colocou um outro alto-falante que estava ruim. Pintamos aqui, essa partezinha, essa tela a gente pintou de um lado e outro, tá? Essas partes eu falei que por um tweet resolvi não pôr, deixei de enfeite, ficou até mais bonito, né? Essa função nenhuma está funcionando, essa tela não. Aqui eu coloquei uma fita de LED, vou estar mostrando para vocês por que eu pus essa fita de LED. Agora eu vou passar para a parte traseira do nosso aparelho aqui. Aqui sem mais, sem menos, como eu tirei o transformador que estava ruim, deixei essa parte aqui para preencher. Essa daqui aonde era uma saidinha aqui para fone aqui, nós coloquemos o conector P4 fêmea, não tem antena, né? Mostrar aqui para vocês aonde que eu coloquei, pessoal, o pack de bateria. Pera aí. Coloquei o nosso pack de bateria de 12 volts aqui, tá? Coladinho aqui, ó, não só. Lembrando vocês, pessoal, que ele tem BMS, então posso colocar uma fonte de 12 volts, 12.8 a 13 volts, pode deixar carregando, posso dormir que no outro dia tá prontinho aí, beleza? Agora, pessoal, nós vamos estar mostrando a parte da frente aqui. Eu clico aqui, vai levantar, aqui está a nossa placa. Chegar mais perto, aqui está a nossa placa aqui, né? Aqui nós temos um interruptor, se eu cliquei para frente, vocês vão ver da Bluetooth, certinho? E a luz por cima aqui também já está acesa, tá? Então ficou um somzinho prático, né, pessoal? Aí, ó, dessa forma aqui, ó, certinho? Agora eu vou desligar, embaixo, vocês vão ver essa luz de cima apagando, ó, pronto. E a placa também apagou. Então, seja, do pack não tá mandando energia para cá, beleza? Então acompanhe o vídeo aí para vocês verem a forma que a gente montou tudo certinho e chegou até um som de boa qualidade para vocês. Mas se você não for inscrito, se inscreve, deixe seu like, compartilhe e ativa o sininho de notificações com as palavras todas, beleza? Então acompanhe o vídeo aí só para vocês verem como que ficou o nosso som do nosso som, beleza?